Fala galera, bem-vindos aí ao canal. Hoje mais um videozinho aí de mecânica. Vamos falar aqui, fazer a manutenção do movimento central Hollowtech. Geralmente esse movimento central, né, para as pessoas usam e assim que ele começa a agarrar, já descarta, já compra outro. Mas aí para quem gosta de economizar, né? O preço inicial dele aí vai de R$ 100 para cima. Então, para quem gosta de economizar, dá para fazer uma manutenção nele para dar uma sobrevida, né? Então, o que que vamos precisar aqui? Uma chave. A chave de movimento central Hollowtech, que é a chave 44. Uma chave Allen 5. E essa aqui já geralmente já vem na chave do para sacar o movimento central, tá? Que vai entrar aqui, ó, para tirar a parte externa, né? Então vamos tirar essa parte aqui. Anti-horário. Rosca normal, né? Aí, pecinha retirada. Vamos retirar o pé de vela aqui. Quando forem, tanto para apertar ou retirar esses parafusos do pé de vela Hollowtech, fazem o aperto e desaperto meia volta, um de cada vez, tá, galera? Para evitar que estrague a rosca, ó. Meia volta aqui, meia volta aqui, meia volta no outro, agora meia volta no outro. O mesmo procedimento você vai fazer para nos apertos, tá? Jamais sai apertando um parafuso só e depois o outro, ou afrouxar um parafuso inteiro e depois afrouxar o outro, tá? Não façam isso que vocês podem acabar estragando a rosca do pé de vela. Aí já era, né? Pé de vela retirado. Aqui, ó, só dá uma pancadinha. Pronto, né? Pé de vela Hollowtech é muito fácil de se retirar para fazer a limpeza, a manutenção. Agora vamos tirar o movimento central. Aqui ele já mostra uma setinha, né, dizendo que o aperto é para lá. Então tá aqui. Tá vendo? Ele já tem a setinha aqui mostrando que o aperto é pra cá. Então, logicamente, o aperto vai ser sentido anti-horário. Aqui é a rosca normal. A rosca de lá, que é o lado que fica a coroa, que é a rosca inversa. Vamos tirar ele aqui. Nossa, quanta água! Tinha uma piscina aqui dentro. A rosca é a inversa, tá? Pra afrouxar é o sentido horário. Retirada, né? Só vamos gravar que esse lado de cá estava usando duas, tá? O lado da coroa estava usando 12 espaçadores. Então, guarde isso, né? Ele tem aqui, ó, indicando o Rzinho, né? Que é do lado direito, right. E então, guarde aí que o lado direito estava usando os dois espaçadores. E o lado de lá estava usando um só. Para você, na montagem, não fazer errado e a coroa ficar fora da linha de corrente. Tá ok? Vou fazer só nesse aqui, que vai ser o mesmo procedimento para o outro. Vocês veem que tem uma capinha, né? Jamais, essa capinha aqui, ela quebra à toa. Então, jamais tente tirar ela por aqui. Pega uma chavinha de fenda fina, coloque na borda aqui, ó.
Ó, tá vendo? Com paciência, tá, galera? Sem fazer força, sem nada. Vai girando devagarzinho por dentro. Isso aqui já vi que tá com muita terra acumulada dentro dele, né? Espero que a iluminação esteja boa aqui pra filmagem. Ó, saiu a tampinha. Ó. E agora tirar. Quando você tira, outra coisa que tem que gravar, tá vendo? O lado que é prateado aqui e o lado que é preto. Lembrando que esse lado prateado é o que vai para dentro, tá? Esse tipo de coisa vocês têm que guardar para na hora de montar não fazer a montagem errada, tá ok? Para tu ver, olha o estado dessa central. Completamente imunda. Vou rodar aqui só para tirar um pouco do excesso da terra, né? E vamos jogar um desengraxante e deixar o desengraxante agir. Se você não quiser investir no desengraxante, você pode fazer um em casa usando detergente neutro e limão, a mesma proporção para cada um, né? Misturar também serve como um ótimo desengraxante, ok? Então, só mergulhar no desengraxante. Então, galera, voltando aqui, um tempinho de molho. O desengraxante, que era verde, ficou marrom, né? Pra tu ver que faz o efeito rápido, ó. Os rolamentos já estão bem soltos, né? Porém, rolamento nem girava, tá vendo? Agora ele gira. Porém, não sei se vocês vão conseguir ver, vou tentar mostrar aqui no vídeo. A folga do rolamento já está absurda, tá? Esse rolamento aqui já era, acabou, morreu. Bem, então, só para não perder o vídeo, né? Lembrando aqui a partezinha que tem a borda prata, na hora da montagem, ela vai para dentro. Só você encaixar, né? A capinha. A capinha por cima, lembrar encaixar bem direitinho, né, para não ter o problema de acumular água novamente. E lembrando do número de espaçadores, né, que você tirou lá na hora. No caso, esse aqui é o lado direito, tá vendo o R aqui de right? Ele estava com os dois espaçadores. Então, colocou os dois espaçadores, colocou lá de volta, né? E não esquecer da dica que eu falei na hora do aperto aqui do pé de vela, né? Primeiro, dá meia volta em um, meia volta no outro, meia volta e assim vai, tá ok? Nunca aperte de uma vez um parafuso só para depois apertar o outro. Que isso aí pode acabar comendo a rosca e você vai perder um item desse que é bem carinho. Valeu, galera! Serviu para alguma coisa? Deixa o like aí. Se inscreva no canal para ajudar e até o próximo.